turma, Utsuka GNV na área. A dica de hoje vai ser sobre como resolver esse barulho chato aí no seu carro. Estamos aqui com Focus 2010 e apareceu esse barulho aí na parte traseira do carro. Eu resolvi dar uma volta com o carro para ver onde era o barulho, até descobrir que era o coxinho do amortecedor traseiro. Antes de continuar o vídeo, galera, se inscreva no canal Utsuka GNV, canal Limiar e Compositores Solitários, são nossos parceiros aí do dia a dia. Fica aí com a dica da Utsuka, vamos ao vídeo, fui! Agora vamos levantar o carro aqui para olhar o coxinho lá coxinho do amortecedor traseiro aqui desse Focus aqui. Fica aí a dica aí na Utsuka GNV, se inscreva nos canais parceiros, canal Limiar, Compositores Solitários e fica aí na dica. A peça que vamos retirar é essa aqui, ó. Essa peça aqui que tá com problema aqui esse Focus aqui. Vamos tirar com o amortecedor que fica mais fácil trocar. Segura o amortecedor. Vai descendo ele. Beleza. Pronto, vamos tirar aqui. Trocar a peça do homem. Vai. Essa aqui é a peça velha. Cadê a nova? Pera aí. Vou mostrar a nova aqui pra eles aqui. Aqui é a peça nova aqui. Vamos substituir e resolver o problema do cliente aqui na Utsuka GNV. Vai lá, sem muita delonga. Bota aí, agora vamos botar no canto. Pronto, terminamos aqui de substituir a peça, agora vamos dar uma volta aqui, primeiro daqui de dentro, depois vou dar uma volta lá de dentro lá do porta-mala, para conferir. Só pelo aqui eu já sei que resolveu, mas eu vou dar uma volta maior para verificar aqui na... Bom, barulho resolvido aí. Parcerias, canal Compositores Solitários, onde você tem o seu lugar. E canal Limiar, dicas, eventos e faça você mesmo, você só encontra aqui. Entre nos canais dos nossos parceiros e ajude com a sua inscrição.